Olá família, daqui fala vosso mano Darius Boy, sejam todos bem-vindos ao meu canal, o canal que não tem nada de bungle bangle, aqui só falamos a verdade. Finalmente o Venâncio Mondlane mostrou a toda a população moçambicana que sim, realmente ele recebeu um testamento, né, do Afonso de Acama. Sim, este testamento queria dizer o que está a acontecer agora em Moçambique, na pessoa do mano Venâncio Mondlane. A RENAMO ignorou um quadro que o Afonso de Acama já via o brilho na pessoa do Venâncio Mondlane, e agora o Venâncio Mondlane está a mostrar este brilho fora do partido RENAMO. É isso que queria dizer o Venâncio Mondlane quando se referia do testamento que o Afonso da Cama deixou para com ele, ok? Infelizmente. Sim. Epa, essa é uma pergunta muito interessante, né? Mas eu digo isso com muita facilidade, com muita tranquilidade. Por quê? Porque eu, quando fui à Serra da Gorongosa, foi depois de 9 anos, eu contei-te que foi em 2008 que eu comecei a privar com o presidente Afonso de Acama, e só fui à Serra da Gorongosa em setembro de 2017. Em setembro de 2017, eu estive na Serra da Gorongosa. A Serra da Gorongosa tem vários níveis hierárquicos do ponto de vista militar. Há um sítio mais básico, que é ali onde o presidente de Acama deu um aperto de mão ao presidente Nhusi, que foi conhecido como a Praça de Acama Nhusi. Tem um primeiro estágio, que é o estágio onde ficam as motorizadas e o equipamento. Tem um terceiro estágio, que é o estágio onde se recebem figuras civis. E tem um último estágio, onde só vão militares. Então, em setembro de 2017, eu fui para o penúltimo estágio. Em abril de 2018, eu fui para o último estágio, que é o estágio onde ficam só os militares, onde tem a casa particular do presidente da Câmara. Ou seja, um pouco menos de um mês antes da morte Olha, eu vou dizer, eu digo o testamento porquê? Eu digo o testamento de forma provocatória. Porquê? Porque eu entendi pela primeira vez qual é que era o objetivo realmente do surgimento da RENAMO. A RENAMO, o presidente da Câmara disse-me isto de frente. A RENAMO não surgiu com o objetivo final de cortar a cabeça de quem quer que seja. Não surgiu com o objetivo final de acertar o crânio de quem quer que seja. As armas que foram usadas pela RENAMO foram apenas um instrumento de pressão para alguns ideais muito concretos que se tinha para o país. Daí que as armas foram utilizadas, se fores a ver, as maiores transformações políticas, constitucionais que esse país teve foi com base nas armas. Isso é inegável, né? Toda a transformação econômica, do ponto de vista da política, constitucional, foi com base nas armas da RENAMO. Então, as armas foram apenas um instrumento para uma transição para um país normalizado, um país livre, um país de direito democrático. E eu ouvi isto, estas palavras justamente do presidente. Ele ainda não olhes para mim a começar a tentar te recordar das mortes que houveram, das emboscadas que haviam nas estradas. Olha para mim agora, estou a falar contigo, meu filho, perceberes que o meu objetivo final não era estar com armas. Eu estou a chamar a ti e estava a chamar vários civis na altura. Veja só que isto foram palavras que eu ouvi dele um mês antes da morte dele. E que ele dizia que eu aposto em ti, Venâncio, porque eu quero que tu vais a Maputo. E a partir de Maputo vai começar uma revolução para Moçambique todo. É por isso que dentro da RENAMO, para aquele que está dentro Este é o da testamento. RENAMO, há uma palavra que eu... Sabes como é que chama Maputo? Digamos assim, na gíria da RENAMO? Maputo é Gorongosa 2. Isso não é dito ao acaso. Maputo é Gorongosa 2. Então, a Gorongosa 1 foi a Gorongosa pela qual a luta foi feita a partir das armas. Gorongosa 2, que é Maputo, seria, digamos assim, o início de uma luta, de uma RENAMO verdadeiramente política, de uma RENAMO voltada para o combate a partir do debate político. Então, é isto que eu recebi dele. E é isto que eu encarnei, eu que me, a mim eletrizou-me. E me convenceu de fato a entrar na RENAMO. Então, quando eu digo que é um testamento, é nesse sentido, porque quando começo a ouvir alguns comentários sobre a gênese da RENAMO, às vezes algumas pessoas dizem: ah, a RENAMO tem história. Então, fico atento para ouvir o que que ele quer dizer que a RENAMO tem história.
Quando diz que Renamo tem história, falam de quê? Ah, Renamo, há sangue por trás de Renamo, há pessoas que morreram, há armas, há tradições militares, não sei o quê. Não é essa Renamo que levou Afonso de Lacamba a pegar em armas. Ele pegou em armas, essa história da Renamo foi apenas instrumental para uma Renamo genuinamente política, uma Renamo moderna, uma Renamo que defende os direitos humanos, uma Renamo que quer trabalhar para o progresso deste país. Alguns vão dizer, ah não, dar os bônus, lá que tal. É isso aqui, minha família. Qual é o testamento? Foi a visão que o Afonso de Acama via na pessoa do Venâncio Mondlane. Ele diz assim, se eu apostar neste camarada, eu tenho a certeza que a Renamo sim vai vencer. Uma vez a Renamo pode vencer. Ele sabia muito bem que o Venâncio era a pessoa ideal para guiar a Renamo posteriormente. E este era o exato, era o momento exato para assim, o Venâncio Mondlane fazer o quê? Guiar a Renamo. Só que os líderes da Renamo que são corruptos, os líderes da Renamo que estão com o rabo preso por causa da Frelimo, estão a fazer o quê? Boicotaram o quem? O Mano Venâncio Mondlane. E hoje o Mano Venâncio Mondlane está fora da Renamo. E isso até é uma boa coisa. Por quê? Veja só. A Renamo ignorou quem? Ignorou o Mano Venâncio Mondlane. Só que tinha mais de 21 partidos que estiveram interessados a quem? Ao Mano Venâncio. Ou não que estiveram, não. Que estão mesmo interessados ao Mano Venâncio Mondlane. Atenção. Renamo ignorou um quadro enorme que na qual são 21 partidos que estão atrás do Mano Venâncio Mondlane, ok? Por isso que hoje em dia nós estamos aqui com um projeto para assim governar Moçambique, denominado ACAD, ok? ACAD que agora, a cabeça de lista da ACAD, que é o Mano Venâncio Mondlane, que todo mundo já sabe, é um projeto, é uma coligação que vai trazer uma revolução popular, uma revolução enorme dentro de Moçambique. Ninguém sabe. Quem sabe? Sou o criador. Ele sim pode ganhar as eleições de 2024 no dia 9 de outubro, ok? Então, o testamento, basicamente, ele estava a dizer isso. Ele estava a trazer esta visão que o Venâncio Mondlane está a transbordar a CAD para Renamo. Ele estava a dizer o seguinte, que este indivíduo aqui, né, é basicamente isso, é tipo aqui em Angola. Quem governa Luanda, estamos a falar em Angola, quem governa Luanda está a governar toda Angola. Por quê? Porque Luanda é a província com mais população a nível nacional. Ok? Ou seja, aqui em Luanda você encontra todo tipo de raça, etnia, todo tipo de cultura, pessoas, até os estrangeiros você encontra onde? Aqui em Luanda. Então, basicamente, quem ganha Luanda, ganha Angola inteira. Mesma coisa em Moçambique. Quem ganha Maputo, ganhou Moçambique inteiro. Então, por que o Afonso de Acama pegou o Venâncio Mondlane e ele apostou para ser a lista, né? Para ser cabeça de lista a Maputo, né? Para concorrer nas eleições autárquicas ali. Porque ele sabia que o Venâncio Mondlane, se ganhar Maputo, obviamente que ele amanhã pode ganhar as próprias eleições gerais, né? Que pode acontecer em Moçambique. E ser o presidente não só da Renamo, mas também da República de Moçambique. Porque ele traz um manifesto que engloba toda a população moçambicana e tem credibilidade. Nós estamos a ver um líder que tem uma proximidade com a população. Ele está ali com o povo, vai nas ruas com o povo, ele conversa com o povo. Ele está ali para o povo. Por isso que ele diz assim, que podem me matar. O que eu quero é continuar e seguir a vontade, não minha, mas sim da população moçambicana. E a juventude é que está a seguir quem? Venâncio Mondlane. Então, muita gente vai vir porque, não, essa aqui é o real motivo, ou seja, é a visão que o Venâncio Mondlane tinha quando se falava do testamento do Afonso de Acama. Ok? E essas horas o Afonso de Acama está muito feliz com essa reviravolta que o Venâncio Mondlane deu na política moçambicana. Porque a Renamo pensou que epa, é o fim do Venâncio Mondlane. O Venâncio Mondlane já não vai mais nenhum sítio. Epa, vai ficar já ali sem saber que ele é grande. E tem pessoas também grandes que estão atrás dele para assim realizar o sonho de todos os moçambicanos.
ok? Então, minha família, este aqui foi mais um vídeo de hoje. Se você gostaste desta análise, por favor, deixa o seu like, porque é muito importante. Comenta o que você assiste deste vídeo. E também, deixa a sua opinião, né? E você que ainda não é inscrito. Você que ainda não é inscrito, subscreva já no nosso canal, ok? Ative as notificações para que o YouTube entenda que nós estamos a trabalhar, ok? E nós seguimos.